Ei, você! Eu? É, você mesmo! Acorda, presta atenção aqui! Sabe o que temos pra hoje? Não! Doce, bebida de graça e música até as 4 da manhã! É, isso também! Mas hoje é um dia muito especial! Por isso, se ajeite na cadeira! Recarregue seu armamento! Uou! Prepare a coreografia! Abra bem os seus olhos! E vamos começar! Puxa, já vi que essa história vai ser boa. Iremos contar um pouquinho da história dessa linda moça. Gata maravilhosa. É verdade. Moça meiga, tranquila. Você não viu nada? Hã? Não viu nada, meu amor! Isso! É, mais ou menos. Mudando de assunto, agora pare tudo que você está fazendo. Prepare o seu coração para grandes emoções. Vamos lá atrás, aonde tudo começou. Meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. É menina. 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 Pois sempre que eu te vejo, acelera o coração. Me bate um desejo de pegar na tua mão e te conhecer. Eu sei que pode parecer loucura, até meio cara dura vir assim na aventura e te falar da formosura que o teu sorriso traz. E que mesmo sem ouvir tua voz, eu penso em nós. Você faz raiar o bem em mim. Não dá pra esconder o quanto eu tô afim. Pequena flor, você faz raiar o bem em mim. Não dá pra esconder o quanto eu tô afim. Pequena flor, pequena flor, pequena. Essa canção, pois sempre que eu te vejo, acelera o coração. Me bate um desejo de pegar na tua mão e te conhecer. Eu sei que pode parecer loucura, até meio cara dura vir assim na aventura e te falar da formosura que teu sorriso traz. E que mesmo sem ouvir tua voz, eu penso em nós. Você faz raiar o bem em mim. Não dá pra esconder o quanto eu tô afim. Pequena flor, pequena flor, você faz raiar o bem em mim. Não dá pra esconder o quanto eu tô afim. Pequena flor, pequena flor, pequena. Oi, oi, lindinha. Oi, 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 é o tio Cid. Isso mesmo. Oi, você é linda. Oh, ela é a cara da mãe. Ainda bem, né? Tá difícil esconder o que eu sinto por você. Já não consigo disfarçar. Está escrito em meu olhar. Você me deixa tonto ao seu lado, perco o ar. Meu corpo treme, todos os pés parecem flutuar. Quando estou com você, o mundo parece não girar. Oh, Bruna, te quero. Tua pureza me faz te amar. Te espero noite e dia. Oh, Bruna, oh, Bruna.
adorável. Poderosa na pista e no funk, ela quer se acabar. Chamou a melhor amiga dizendo hoje vamos causar. Descendo e subindo, bebendo de tudo, hoje não vai prestar. E o Denis tava empolgado, soltou sua predileta e ela tirou o salto. Ó, ó, abre a rodinha no meio do baile pra ela dançar. Vai, pra ela dançar. Vai, pra ela dançar. Abre a rodinha pra ela dançar. Vai, vai, pra vai, ela dançar, vai, dançar, vai, dançar, vai, dançar. Vai no chão. Sorvete aí pra ela, sorvete não açaí. Não traz Coca-Cola, ela não toma mais refri. Chama a Bruna Gomes, chama o Felipe, chama o Bruno e o Lucas pra esse clipe. Chama a Bruna Gomes, chama o Felipe, chama o Bruno e o Lucas pra esse clipe. Peraí, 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 tô esquecendo de alguém. É? Traz a Pupu também, traz a Pupu também. Avisa que tem sorvetinho e a vozinha de neném. Traz a Pupu também, traz a Pupu também. Avisa que tem sorvetinho e a vozinha de neném. Manda beijo. Manda beijo, tá. Bruna, estou presa. Bruna, nós desejamos que você seja muito feliz pessoalmente, profissionalmente. E a gente quer estar junto com você para celebrar as suas realizações e te ajudá-lo. E te ajudar, né? Se você encontrar obstáculos pelo caminho. Bruna, neste dia de festa e comemoração, queria te desejar um feliz aniversário e te dizer que tenha sempre Deus no coração. E continue sendo essa filha amável e adorável que você é, tá? Parabéns, um beijo, Luna. Te amamos, viu? Parabéns, Luna! Surpresa! E feliz aniversário! Você é a melhor pessoa que eu já conheci em toda a minha vida, uma das minhas melhores amigas. Te agradeço todo dia por ter você, sempre nos piores e nos melhores momentos, que sempre consegue me tirar um sorriso quando eu tô triste. E eu não tenho palavras para escrever o quanto eu gosto de você. Aproveite seu dia e que todos os seus sonhos se realizem. Você é uma pessoa maravilhosa e muito, muito contraditória. Olha, se eu tivesse te conhecido quando você ainda era aquele cotoquinho com aquele uniforme da escola 10, aquele vestidinho igual nas fotos, eu teria te presenteado com o Sansão, porque você é a cópia fiel, sim. Do jeito, pelo menos, da Mônica, do Maurício de Souza. Eu nunca vi menininha mais brava do que você. Você é uma contradição ambulante. Ao mesmo tempo que você é muito brava, você consegue ser uma menina doce, meiga, acolhedora. Nossa, e que estende a mão pra qualquer um, sem pensar em quem tá ajudando.
Você é uma pessoa, sim. Tem que tirar o chapéu pra você. Quantas vezes você ajudou até quem não merecia, quem você sabe que não faria o mesmo pra você. Você é uma pessoa que eu realmente coloco a mão no fogo por você e eu tô com você para o que você precisar. Espero que eu tenha te ajudado tanto quanto você já me ajudou. Então, feliz aniversário. Amo você. Amor, a tia tá aqui pra te desejar muita saúde, muita paz. Seja sempre feliz e que pode sempre contar comigo. Te amo muito. Beijo. Feliz aniversário. Olha quem tá aqui. Oi, Bruna. Parabéns, meu amor. Tudo de bom. Muita paz, muita alegria, muita felicidade. Que todos os seus sonhos se tornem realidade. Porque você é uma menina de ouro e você merece muito. É, só tenho a te agradecer por você sempre estar do meu lado, me ajudando, me fazendo rir. E apesar de você ser muito chata, eu te amo demais. Um beijo, aproveite sua festa, você é linda. Oi, Bruna, eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Eu quero te dizer que eu te desejo tudo de bom e queria te agradecer por sempre ter estado do meu lado nos momentos ruins e nos momentos bons. Mesmo eu tendo saído da escola, a gente ter se distanciado um pouco, você sempre tá ali perguntando como é que eu tô, me manda mensagem quase todos os dias. Então, eu queria te agradecer muito por tudo mesmo. E dizer que eu te amo demais, demais. E eu quero te desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe. E que você continue sendo essa menina maravilhosa que você é. Beijo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Bruna. Happy birthday to you. Bruna, a tia te ama muito. Um beijo carinhoso. Você ama ela? Então eu fala. Eu amo você e eu te amo muito. Eu adoro você. Um beijo, viu? Manda beijo pra Bruna. Beijo, tchau! Hoje, como é um dia muito especial pra você, eu queria fazer parte disso, lógico, né? Porque você sempre fez parte dos meus momentos especiais. Então, eu queria sempre, assim, lembrar você, não só hoje, mas que você lembre isso daí pra sua vida toda. Que você é uma menina muito, assim, especial. Tem um carisma, assim, que você contagia todo mundo, geral. Onde você vai? Falar igual o Emerson. Todo lugar que você vai, você deixa uma sementinha boa ali. Que você planta uma sementinha. Eu não sei como que você faz isso, mas eu me inspiro isso em você. E eu acho isso mais legal, né, gente? Porque eu sei tudo sobre você e você sabe tudo sobre mim. Os meus defeitos e eu sei os seus defeitos, que não é defeito, né? É o que a gente tem mesmo. Mas aí a gente sempre tá lá, convivendo uma com a outra. Tipo, isso é incrível. Envolve até uma família, assim, sabe? Que a gente tem. Porque, com certeza, faz parte da minha família. Então, obrigada por tudo que você fez comigo, pra mim. E sabe que eu sempre vou estar do seu lado. Assim, vendo suas vitórias. Toda vez que você cair, eu vou estar lá, vou te ajudar pra levantar, assim como muita gente também. E eu queria mostrar essa fotinha aqui, ó. Não tá dando pra ver, né? Mas aqui, ó. Pra dizer que a gente tá mais de um ano, durante muitos, né? Juntas, unidas, como amigas, tipo, muito unidas. Um beijo pra você. Você sabe que eu amo muito você, de paixão. Minha baixinha invocada. Mentira, linda, te amo. Então é isso. Beijo, amo você. Juízo, tá? Eu e a Tati, ó, tô de olho não sei, tá? Beijo. Olá, Bruninha. Estamos aqui pra te desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida e que Deus te abençoe. Parabéns, Bruninha. Tudo de bom. Parabéns, Bruna, pelo seu aniversário. Que Deus te dê saúde, paz e muita felicidade. Bruna, finalmente chegou o dia que você tanto programou, seus 15 anos. A gente espera que você esteja aproveitando ao máximo com todas as pessoas que te amam. Tio Tinti e a Virgínia te deseja tudo de bom, hoje e sempre. Muitos beijos, estamos com saudade, viu, gatona? Beijo. Ei, Bruna, a vovó tá aqui agora, hoje, pra te dar os parabéns, pra te falar o tanto que eu te amo, o tanto que eu amo ser a sua avó e o tanto que você se parece comigo. Você vai ser igual a mim quando ficar velha, então já sabe que vai ser uma coroa lindona. Uhul! Parabéns, vovó te ama. Beijo. Ei, filha, tudo bem? Aposto que já tá aí chorando, né? Uma manteiga derretida.
Então, depois desse tanto de mensagem linda que você recebeu, a mamãe queria te dizer que... Não, vamos fazer diferente como sempre. Não vou falar nada por aqui, não. Escuta o que eu tenho pra te falar aí, ó, na sua frente, tá bom? Beijo! Que a vida é trembala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir.